esse incidente com reféns envolvendo um ônibus de turismo, solicitando apoio em East Village. O que o Oscar fez com você? Deixou apodrecer? Gritarem? Viverem com medo? Não liga, né? Chuchalara! Sequestrar um ônibus turístico. Isso sim é mostrar Nova York genuína.
Preciso ver se o diretor financeiro da Oscorp tá bem.